Oi, crianças! Tudo bem? A Pro Alexandre está com saudade de vocês. Olha essa natureza linda ao meu redor. Você sabia que dia 21 de setembro foi comemorado o Dia da Árvore? Isso mesmo, temos que cuidá-la e protegê-la. Hoje a Pro trouxe uma música bem legal que fala sobre os 4 elementos da natureza: terra, água, fogo e ar. Vamos conhecê-la? Vento que venta na ponte, que vem lá da ribanceira, que viaja pelos montes, do lado de lá da fronteira. Vento que é ventania, que é brisa, que é ar. Vento que sopra bem forte pro fogo apagar. Fogo que arde e queima e pode acabar com a floresta. Fogo que faz a fogueira, que fica no meio da festa. Fogo que fere, que inflama, que faz esquentar. Fogo que aquece a água, que vai nos banhar. Água que move com vento, que apaga o fogo, que lava a terra. Terra, a base de tudo, os 4 elementos, o nosso planeta: terra, água, fogo e ar. Que legal, hein? Agora que você já os conhece, que tal brincar com alguns deles? A nossa proposta de atividade de hoje é essa: brincar livremente com os elementos da natureza. A Pro vai dar alguns exemplos de brincadeiras que podemos fazer. Que legal! Espero que se divirtam. Tchau! Ops! Não esqueçam de mandar uma foto ou um vídeo. Um beijinho e até a próxima semana. Tchau!